Eu desvirtuo tudo. O que tem hoje pra... É verdade, tem dia pra tudo, né? Tem dia pra tudo. Olha só, a gente quis fazer uma brincadeira com a história do cotonete, é vale a lembrança, mas assim, hoje nós vamos falar de um assunto muito sério. Estamos no mês de junho, sim, que é esse mês delicioso, as festas juninas, enfim, sim, mas é o junho laranja, que é o mês de prevenção contra queimaduras, acidentes que envolvem queimaduras, né? Perfeito. E muita gente, o importante assim, sabe, Vaguinho, a gente esclarecer, por exemplo, em caso de acidente, você tá em casa, acontece uma queimadura, como que você vai agir? Isso é importante. Você lembra antigamente? Botava na manteiga. Caraca, na manteiga, manteiga... Creme, pasta de dente, é as pessoas verdade. Têm essa, né, essas crendices. Coisa quase que cultural, né? Um é quase que... cultural, é verdade, exatamente. Tem simpatias bem, também, só que é muito sério. Sim. A gente vai conversar agora, né, com um especialista, perfeito, que é o doutor Indo Pinheiro. Olha só, ele é chefe, né, do hospital, que é referência em queimados do Hospital do Andaraí. E a gente vai... pedir para o doutor Orindo muitas dicas, ele vai desmistificar algumas coisas que a gente acredita, né? Muita gente, realmente, na hora do desespero, às vezes a gente não sabe como pra fazer. Para aliviar, você quer botar água gelada, parece que não faz bem, não sei, ele pode até tirar essa dúvida, né? Porque alivia a princípio, mas parece que não faz bem, não sei. Eu acho que a água fria faz bem, é? Eu acho. Então mas eu fazer ele vai certo. Tirar todas as dúvidas. É isso, vamos deixar para ele e eu vou daqui acompanhando, combinado? Hoje também tem comidinha gostosa aqui no programa, tá? A gente vai aprender a fazer arroz doce. Você gosta? Muito. Bota um cê pouquinho gosta? De canela. Você fala gosta gosto, ou gosta? Gosto. Gosta. Gosto. Gosto. Então, tem arroz doce gosto. E paçoca aqui no nosso é elenco. É bom também. É bom. Pavê de paçoca é bom. Deixa fica eu ir com lá. A gente. Um beijo. Ó, você que estava acompanhando a gente, pode ficar que é bom demais. Um beijo, meu beijo, amor. Muito tchau, obrigada. Tchau. Continue com a gente aqui. Olha só. É isso, no mês de junho, já falei, e acontece a campanha do Junho Laranja, que alerta sobre os acidentes que envolvem queimaduras. Vamos entender? 70% dos acidentes domésticos envolvem queimaduras. E entre os casos, muitas causadas na época das festas juninas. Em casa, os principais afetados são os idosos e as crianças. Junho é o mês laranja que alerta sobre os acidentes com queimaduras. Por ano, no Brasil, aproximadamente 1 milhão de pessoas são vítimas e cerca de 3 mil vão a óbito. Para falar no assunto, no estúdio, o doutor Orindo Pinheiro, chefe regente do Serviço de Cirurgia Plástica Reparadora e Queimados do Hospital do Andaraí. Doutor Orindo, seja bem-vindo, muito obrigada. Inclusive, estava falando com ele, eu imagino o seu tempo, né, com essa responsabilidade tão grande nessa época do ano. Infelizmente, os casos aumentam ou não? É, boa tarde, boa um tarde, prazer. Seja bem-vindo. Prazer enorme poder ajudar, estar aqui com você. Realmente, a gente observa, principalmente em criança, né, e em função também das festas juninas, a gente observa um aumento considerável no atendimento ao queimado. Vários fatores são importantes a gente citar em festas juninas, o cuidado que nós temos que ter com relação a fogos de artifício, com relação a estar perto de churrasqueiras com álcool. Essas coisas todas não parecem. Mas uma pessoa, quando joga um álcool numa churrasqueira, ele esquece que o fogo volta pelo vapor desse álcool e causa acidentes bastante importantes. Estávamos, inclusive, conversando antes do programa entrar no ar, a gente estava falando no dia a dia, né? A gente vai ali na correria, trabalha, chega em casa, enfim, a gente não se atenta, que coisa simples assim podem ocasionar em um acidente. Aí você está falando da questão da churrasqueira. Sim. O churrasquinho que todo mundo ama toda hora, né? Combina ali com os amigos e tudo. E eu imagino que você deve atender inúmeras pessoas que se acidentam na hora ali de acender, de fazer o churrasco, de acender então, a churrasqueira. O nosso serviço, o Centro de Tratamentos Queimados do Hospital do Andaraí Federal, ele é um serviço de alta complexidade. Mas a gente também atende média complexidade e baixa complexidade.
Eu acho que o importante maior, acho que a mensagem que a gente tem que deixar é o que fazer no momento de um acidente em que aconteceu uma tragédia e a pessoa se queimou. Uhum. Você quando está naquela brincadeira, no churrasco, todo mundo se divertindo, bebendo, né? E o fogo da churrasqueira cai um pouquinho e a pessoa joga o álcool. Pelo vapor que vai o álcool, o fogo volta nessa uhum. pessoa. E aí acontece o acidente mais grave e, dependendo do grau e extensão desta queimadura, esse paciente vai ter que procurar um centro de queimados para até ficar internado. Pois é, a gente está recebendo mensagens através do nosso WhatsApp, inclusive você pode participar. A Valéria escreveu o seguinte para a gente, que sofreu uma queimadura quando tinha 5 anos, hoje ela tem 44 anos e até hoje ela tem marcas no corpo dela. Esse é um... Essas marcas ficam muito tempo, a vida doutor? Inteira. Isso é um estigma. O estigma do grande queimado, quando ele é tratado, e olha, quando ele, mesmo ele sendo tratado por um especialista num ambiente adequado, essas queimaduras são um estigma para toda a vida. É, nós estamos falando, né, de um problema assim, e você estava também dando os dados para a gente da quantidade de pessoas que se queimam, né, durante o ano. Mais de 50 mil pessoas, é isso? 1 milhão de pessoas se queimam no mundo inteiro no por mundo ano. No mundo inteiro, tá. No Brasil, são 150 mil internações, e sendo 30% criança. Então você veja... A gente está falando 30% criança, doutor. O que, que chega mais com relação à criança? A gente tem em casa, né? Estava falando das panelas. Sim. O cabo da panela para fora do fogão. Gardênia, você citou, não é nem só o cabo da panela. A panela tem que estar no fundo do fogão. Sim. E não na frente, como a gente geralmente para cozinhar e facilitar. Sim. Ali, né, a gente está manuseando, coloca na frente. Com criança em casa, tem que estar no fundo do fogão. Quais são os acidentes mais comuns, então, né? Então, a criança, quando começa a engatinhar, os pais, as pessoas que cuidam dessa criança, têm que tomar o cuidado de proteger as tomadas pela queimadura elétrica. Porque a criança vai em direção à tomada e encosta a boca na tomada e vai levar um choque elétrico. Uhum. E vai levar uma queimadura elétrica que, infelizmente, mutila. Porque o vaso sanguíneo é um ótimo condutor de eletricidade. Uhum. Aquela eletricidade entra e caminha pelo vaso sanguíneo e vai destruindo os tecidos. Então temos que ter todo esse cuidado a mais com relação a quando a criança começa a engatinhar, quando a criança não... Cozinha não é lugar de criança. Uhum. Temos que impedir, né? Quando os meus filhos eram pequenos, a gente botava aquela gradinha do cachorro. Exatamente. Pra não deixar entrar na cozinha. Exatamente. Porque uma hora você se distrai, a criança vira a panela e aquele líquido aquecido cai sobre ela. A gradinha, né, lá, para não ir à cozinha. As tampas, né, nas tomadas, sim, importantes. Sim, sim, sim. A criança, ela vê o mundo de uma forma diferente. Existe até um site, eu não sei se a Tininha consegue pedir para colocar, que é um site da ONG Crianca Segura, que explica inúmeros assim, procedimentos de segurança que você pode ter em sua casa. Evitar cobrir fios com tapetes, uhum. porque pode acontecer um acidente. Uhum. A criança não sabe que ali embaixo daquele tapete tem um fio. E esse fio pode, por algum motivo, estar em algum momento desencapado. E leva também a um choque elétrico, uma queimadura grave. Olha, doutor, nós colocamos agora uma tabela prevenindo as queimaduras, né? Aí temos ali, se você puder me ajudar a comentar, cuidado ao manipular bebidas e alimentos com temperaturas elevadas. Sem dúvida nenhuma, importantíssimo. Não é? Claro, importantíssimo. Crianças devem ficar longe do local que nós acabamos de falar, né? De preparo dos alimentos. Brincadeiras devem ser feitas longe das fogueiras. Com certeza absoluta. Toda festa junina, tirando todo aquele glamour de uma festa junina, uhum. que todo mundo adora, as comidas, tá, típicas, mas assim,
qualquer fogueira tem que estar com uma proteção para que... Eu não diria só a criança é mais inocente, mas até para o adulto, sim, mesmo não se aproximar demasiadamente. E você citou algo muito importante. A gente está numa festa, para quem bebe, vai beber, vai brincar, e a gente sabe que o álcool não combina com determinadas, uhum, situações. Então, tá com álcool elevadinho, assim, vai dar uma dançada, se desequilibra, enfim. Sim. Então, todo cuidado é pouco. A gente tem, ó, fogueiras devem ser realizadas longe da mata, rede elétrica, casas ou produtos inflamáveis. Com certeza. Não é? Principalmente produtos inflamáveis, né? Viralizou um vídeo agora, anteontem, de um caminhão-tanque que explodiu, de repente, no meio da rua, em Vila Isabel. Então, você... Uhum. Quer dizer, os acidentes estão ao nosso redor. Infelizmente. Deve-se ficar atento à origem dos fogos de artifício. Fogos não devem ser manipulados por crianças. É muito importante. A bombinha. É um perigosíssimo. É, né? Um perigosíssimo. Quantas crianças, né, perdem membros, né, manuseando bombinha, enfim. Um acidente muito frequente que chega muito ao nosso hospital são não só crianças, mas como adolescentes, que soltando pipa, né? Então a pipa prende em algum fio e ela vai, pega uma vara para soltar a pipa do fio. Leva uma descarga elétrica, pode até morrer. Né? Mas a gente tem lá vários atendimentos importantes em que a pessoa às vezes perde um membro pela queimadura elétrica. Inclusive, doutor, a gente falando da queimadura elétrica, nós temos uma pergunta do Felipe pelo nosso WhatsApp. Qual a dificuldade do tratamento da queimadura elétrica? Exatamente essa que eu expliquei. O vaso sanguíneo é um ótimo condutor de eletricidade e por onde aquela eletricidade passou, os tecidos vão morrendo. Então, essa é a grande dificuldade. Doutor, a gente vê, né, quando a gente coloca lá na rede social, no YouTube, a gente vê diversos vídeos divulgando acidentes, né? E um dos vídeos, assim, me chamou a atenção porque a pessoa sofreu um choque elétrico, ficou aparentemente assim, né, quase que desacordado. Perfeito. E alguém para socorrer buscou água. Pode, não pode? Não deve. Pois é, não, isso é não importantíssimo. Deve se aproximar, uhum. Não deve se aproximar, tem que chamar um corpo de bombeiros para vir ajudar. E dar água para a pessoa beber? Se essa pessoa está desacordada e você tenta reanimá-la oferecendo água, ela pode fazer uma complicação maior, que é regurgitar essa água e aspirar, broncoaspirar essa água. Essa água vai parar no pulmão dela. Uhum. Então, espera a pessoa estar mais acordada, espera a pessoa estar mais, assim, não tão, né? Estar mais cooperativa. Ok. A gente volta a conversar daqui a pouco, a gente vai falar sobre, a gente vai esclarecer o seguinte, aquelas receitinhas da vovó que eu falei com o Vaguinho, né? Ah, queimei, tô cozinhando lá, queimei meu dedo, a mão, enfim, ou uma queimadura mais grave, o que é que eu devo fazer? Como eu devo agir? A gente vai falar sobre isso ainda no programa, o programa continua daqui a pouco. Olha só, a gente tem receita de arroz doce. Gosta de arroz doce, adoro, doutor? Adora! Eita, não, graças não a Deus que podendo, eu tenho alguém. Não, não, não vai me ajudar hoje? Não. Não vai? Tô fazendo uma dieta. Ah! Paçoca. Paçoca também é muito também não bom, vai, né? Poder. Vai passar? Vou passar. Vai passar, tá de dieta? Acho que eu também vou te acompanhar, hein, doutor? Vou convidar os meninos aqui, porque eu também tô de dieta. Olha só, a gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, continua participando do programa com a gente. Você pode fazer a sua pergunta, tá? Eu volto já.
voltamos. É o nosso Vem Com A Gente, Super Tardes da Band. É o seguinte, se você acabou de chegar, hoje eu estou aqui com o Dr. Orido Pinheiro, cirurgião plástico, falando o seguinte sobre o Junho Laranja, né? Que é o mês de conscientização sobre as queimaduras. A gente está aqui falando sobre diversos casos, inclusive daqui a pouco a gente vai desmistificar essa história. Na hora que acontece um acidente doméstico, o que fazer? Queimou? O que é que eu tenho que passar? Como que eu tenho que proceder? Daqui a pouco nós vamos tirar todas essas dúvidas. Agora é o seguinte, nós vamos ver o que as pessoas nas ruas fazem, né, quando acontece uma queimadurinha. Vamos ver. Lá em casa tem uma pomadinha, né, que deixa lá na gavetinha na cozinha. Qualquer queimadura, a gente passa a pomada ali na hora. É uma forma de socorrer. Se for pequena queimadura, né? Coisinha assim, um encosto na panela, qualquer queimadurazinha assim, né? Uma coisa grave não, aí é diferente, né? Primeiro momento é colocar debaixo da água. Colocar o braço, colocar o local da queimadura debaixo de uma água corrente. Depois é olhar, avaliar a textura da queimadura, o tamanho. Se for uma queimadura pequena, é colocar uma pomada ali adequada para queimadura. Queimei o meu braço dentro da máquina de frango. E aí queimei ali, aí na hora assim, a primeira coisa que me veio que refresca é enfiar debaixo d'água. E depois eu fui pro médico e ele passou a pomada d'água e eu tratei assim. Aprendi com a minha avó que assim que a gente se queima, se a gente pegar água sanitária sem falar o nome água sanitária e jogar na queimadura, a queimadura fica tranquilo, tu consegue mexer o dedo, já pegar, pisar, meter a mão. Sara, a parada é mágica. Diz ela que é uma simpatia. Água gelada, água fria, quero aliviar da queimação. Depois a gente vai e recorre a uma pomadinha. Mas primeira reação, água gelada, água fria. Ai, que simpática, gente. Muito fofa. E olha só, a simpatia da vovó. Fiquei pensando, água sanitária. E a pessoa não pode saber que é água sanitária para dar certo. Doutor Orido, pelo amor de Deus! Cientificamente, eu desconheço a ação da água sanitária na hora de uma queimadura. Eu não acredito. Ainda mais não tendo... Olha, isso aqui é um líquido mágico. Vamos botar aí água sanitária. Na verdade... O que você tem que fazer de fato, né? Então, e como que a gente reconhece os tipos de queimadura? Foi primeiro grau, segundo grau? Eu devo ir logo para o hospital? Eu devo esperar? Na verdade, assim, no momento do acidente, no momento da queimadura, o que a gente recomenda, você está na sua casa, é a água fria. As pessoas que foram interrogadas acertaram. Porque a água fria, ela resfria aquela região, minimizando o ardor, a dor da queimadura. E aí observa, se houver a formação daquelas bolhas, daquelas flictenas, isso significa que essa queimadura foi mais profunda do que uma simples queimadura de sol, por exemplo. Então, na formação da bolha, eu sempre oriento ao paciente, dependendo desta bolha, buscar um atendimento médico para que a gente consiga retirar aquele líquido que está embaixo, aquela pele da bolha. Aquele líquido é uma proteína, é um rico meio de cultura e tem que ser lavado convenientemente com sabão antisséptico. Pois é, tem ansiosos perguntando se pode estourar a bolha em casa. Se não for uma bolha muito grande, eu oriento a furar a bolha, esvaziar com muito cuidado. Aquela pele vai grudar, claro que é uma pele que perdeu a vitalidade, e entre 5 a 7 dias ela vai cair, e quando ela cai, o leito embaixo já está meio que cicatrizado. Mas aí você não puxa a pele, por não exemplo. Puxa. Você tem que esvaziar a bolha. Esvaziar e lavar limpa todo adequadamente, dia com sua pele. Lava todos os dias e deixa a pele cair. Uma pomadinha. Puxa, nada de arrancar. Não, uma pomadinha. Um pouquinho de antibiótico. Eu, pessoalmente, gosto da neomicina, gaze e proteção. Um crepãozinho imobiliza. A higiene que é tão importante, não é, doutor? É a coisa mais importante num tratamento de um queimado é
a prevenção da infecção. Estão perguntando como que se lava uma queimadura. Água, sabão antisséptico e não é esfregar, é você passar de uma única vez. É isso, gente. O ideal, né, é melhor prevenir do que remediar. E sempre, passado esse primeiro momento, buscar um atendimento médico. Sim, importante, né? Agora nós temos tabela, é isso, Tininha? A tabela é a seguinte, doutora, agora, de prevenção de queimaduras em casa, né? A gente tem inúmeros acidentes que acontecem, por exemplo, os fumantes... Então, várias histórias, vários pacientes internados que vão, fumam na hora de dormir e dormem. E deixam, olha lá. E o cigarro... Evitar fumar dentro de casa. Sim, sem dúvida nenhuma. Esquecem o cigarro, peguem um lençol lá, em um tapete, uma cortina, exatamente. E foi. Cuidado ao manipular álcool próximo a objetos inflamáveis. Foi o que eu expliquei do churrasco, né? Evite utilizar álcool líquido para limpeza doméstica. O álcool líquido está proibido. Está proibido, inclusive. Falamos aqui no programa, né? Está proibido. E eu imagino que inúmeros acidentes ocorreram devido à manipulação do álcool líquido em casa. É, atenção com gás de cozinha. Inúmeros acidentes. Muito. Inclusive, daqui a pouco, a gente tá marcando aí, a gente vai trazer um especialista para a gente falar justamente sobre acidentes domésticos. Jamais um leigo deve tentar trocar aquela conexão do bujão de gás. Você tem que chamar um especialista ou a própria empresa para que ela realize isso. Fósforos e isqueiros ao alcance de crianças. Isso é fundamental. Isso é um erro estratégico, né? A criança com um fósforo na mão, imagina, o que pode acontecer? Nós já falamos, mas vale reforçar, gente. Cabos de panela devem ficar voltados para dentro do fogão e lá atrás do fogão. Lá atrás. Não é, doutor? Eu já sou mais radical, é lá atrás. Exatamente. E botar a gradinha na porta. E a gradinha na porta. Eles vão ficar chamando, você vai lá dar uma atençãozinha, fica lá, mamãe. Saudade que eu tenho do meu, gente, na gradinha, doutor. Olha, olha o que eu tô fazendo aqui. Porque dá saudade, mas a gente tem... Eu sempre assim, tive o maior cuidado. A gente precisa ter o maior cuidado, porque a criança é imprevisível, né? Sim, a criança não tem essa maldade. A gente tem que estar olhando sempre, o tempo inteiro. Antes de dar banho nas crianças, verifique a temperatura da água. Tem que ter. Você acontece tem que... acidentes pela temperatura acontece. Do chuveiro muito quente? O chuveiro, ou até banheira, ou até banho, a água muito super... Um superaquecimento da água vai queimar a criança. Mantenha o ferro de passar longe das crianças. Longe de todos, né? Você tem que manter eles desligados e numa área em que você saiba que não tem como a pessoa se queimar de jeito nenhum. É isso. Ao preparar alimentos, mantenha a criança longe. A gente já falou, inclusive, o doutor lembrou muito bem da portinha lá, da gradinha que a gente tem que colocar. Use protetor solar e evite exposição prolongada ao sol também. Sem dúvida nenhuma. Você sabe que lá no hospital, a gente tem muita paciente, grande queimada, grave, que inova, inventa com folha de figo para ir ao sol. Faz uma mistura de folha de figo com Coca-Cola, com não sei o quê, vai para o sol. Tipo um bronzeador caseiro. Exatamente, um bronzeador caseiro. Isso leva a uma queimadura gravíssima. Nossa, gravíssima. E acontece muito isso acontece ainda hoje, com muita doutor, frequência. Com todas as informações, com muita frequência. E todos os produtos disponíveis. Com muita frequência. Porque antigamente a gente fazia algumas loucuras, fazia. Mas aí vem a informação, a gente, né? A internet está aí, gente. Não serve só para fofocar, não. A folha de figo... É para pegar informações de vez em quando também. Folha de figo queima e queima muito. Eu nunca ouvi falar bronzear com folha de figo. Enfim, doutor, quero te agradecer a participação aqui no programa. Sem querer te cortar. Não, por favor, já te cortando, a queimadura de água-viva no mar. Água-viva, exatamente. Que também é muito frequente. Às vezes você está numa praia deserta, linda, maravilhosa. Olha, inclusive, nós temos imagens aí. Olha uma queimadura de água-viva. A água-viva, ela libera uma substância tóxica, em que, por incrível que pareça, a primeira vontade que dá é você pegar uma água normal, doce, e jogar ali em cima. Não façam isso. Não pode fazer. Não deve. O que faz? Se você não tiver nada para fazer, você bota na água do mar.
né? E cuidadosamente depois faça compressa com vinagre. Porque se você coloca, por exemplo, água doce em cima da queimada... Você exacerba a toxicidade. Ah, entendi. Então tá a dica aí. E aprofunda a queimadura, né? Toda hora. Toda hora, doutor. Quer deixar uma dica pra gente? Aproveitando que a gente está em junho laranja, você esteve aqui no programa, nós adoramos. Que inclusive bom. Um montão de gente elogiando o programa, a forma que você está explicando. É bom para que a gente cada vez mais, a gente aprenda. Muitas vezes a gente não está atento, gente. São coisas simples e acontece um acidente. É, na verdade, a gente que trabalha num hospital do tamanho do Hospital Federal do Andaraí, que lida referência, com esse sofrimento, né? Referência. Com esse sofrimento, porque o grande queimado é um sofrimento que só quem lida com ele no dia a dia entende isso, né? Na verdade é isso, a gente está sempre atento, porque no mínimo em detalhes pode acontecer uma tragédia, e é aquilo que nós falamos um pouco antes, é uma sequela para toda a vida. Muito obrigada, viu, doutor, pela participação. Um abraço para todos aí do Hospital Andaraí, que faz um excelente trabalho. Obrigado. São 50 anos já? Em junho, completando 50 anos de serviço. 50 anos de serviço, referência. E parabéns a todos os profissionais que estão ligadinhos aqui no programa. Um abraço para todos vocês. Parabéns, viu, doutor, pelo trabalho incrível que vocês desenvolvem. A gente vai chamar um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, na volta tem arroz doce e paçoca. Pelo jeito o doutor tá de dieta, hein, ó. Vai dar, né? Vai até fugir, né, doutor? A gente vai pro intervalo rapidinho, a gente volta já. O vitiligo é uma doença caracterizada pela perda de coloração da pele em alguns pontos. As causas da doença ainda não estão totalmente estabelecidas, mas alterações ou traumas emocionais podem estar entre os fatores que desencadeiam ou agravam a doença. No Brasil, estima-se que mais de 1 milhão de pessoas manifestem essa condição, que aparece entre as 25 doenças dermatológicas mais frequentes em todo o país. O vitiligo não é contagioso e não traz prejuízos à saúde física. Porém, suas lesões impactam na qualidade de vida e na autoestima do portador. 25 de junho
é o Dia Mundial do Vitiligo. A data serve para conscientizar, reconhecer o bullying, a negligência e o trauma de milhares de pessoas que lidam com a doença, além de educar os profissionais de saúde sobre os cuidados e tratamentos e arrecadar fundos para pesquisas. Entre os portadores desta condição, famosos que deram a volta por cima e venceram preconceito com a doença, como o cantor Michael Jackson, a ex-BBB Natália Deodato, a modelo Luísa Brunet, entre outros. Não existe cura para o vitiligo, mas a informação continua sendo o melhor aliado na desmistificação dessa condição e superação dos preconceitos. É isso, de volta, informação que é tão importante, né? É isso, olha só. Voltamos nas super tardes da Band. A gente sabe que esse mês é um mês delicioso. A gente já falou agora também sobre a importância da prevenção de queimaduras, mas agora a gente vai falar da delícia que é a comidinha da festa junina. Gente, a gente adora. O doutor até já foi, falou que estava de dieta, ele falou, não, vou correr, não vou nem esperar. Ele saiu para não cair em tentação, aposto, olha só. Estou aqui com o chefe Diego Lima, maravilhoso, que participou do Masterchef 10. Seja bem-vindo. Olha, o cheirinho tá bom demais, hein? Será que tá gostoso também? Não, imagina, ele veio ensinar pra gente duas receitas. Eu já falei pra vocês antes, é arroz de leite doce com raspa de laranja. Ele deu aquele toque de chefe, gente. E paçoca. Que é bem simples de você fazer, né? Gente, eu já comi arroz doce muito, né? Mas assim, com raspa de laranja. Falou, acho que eu vou resistir. Ele olhou pra mim assim, todo charmoso, falou assim, será? Vamos pedir a receita antes? Vamos lá. Receita. E hoje não vem com a gente, vamos aprender a fazer um arroz doce cremoso com raspa de laranja. Vem com a gente, vem. Vou começar colocando aqui, ó, 3 xícaras de água, 1 xícara de arroz e aqui é só deixar cozinhar. Vou acrescentar agora 1 pau de canela, 4 cravos e 1/2 xícara de açúcar, gente. Aqui, ó, já levantou fervura, ó, e tá quase cozido, ó. Secou aqui, ó, mas tem um pouquinho de água ainda. Não tem problema. Vou entrar aqui, ó, com 700 ml de leite, ó. Ó que beleza. Lembra que eu falei da raspa da laranja? Aqui, ó. Ó, a raspa de uma laranja. Vou acrescentar, mexer, leite condensado, ó. Olha a cremosidade disso. Vocês já ouviram falar de realçar o sabor? Pitadinha de sal no final. Gente, tá pronto. Agora é só servir pra sua família. Por que raspa de laranja? Ele falou, você tem que provar. É aquela coisa, gente, eu fiz, eu sei que tá bom. Eu provei. Muito provei, é muito gostoso. Pode provar já? Deve. Gente, pode, você serve, claro, pra mim? Claro. Vou aqui, chef, um maravilhoso. Aqui, lindo. No potinho, chefe? Pra ficar mais bonito, ó. E aí, me fala, qual a dica, assim, do chefe? É um prato tradicionalíssimo, agora pras festas juninas. E não pode faltar, né? Não. Quando você vai preparar aquela mesa. A gente pode colocar canela ou não, tem gente que não gosta de canela, tem gente que não gosta de cravo. De cravo. Gente, tem N forma de comer o arroz doce. Você faz com a calda do pudim, você acrescenta, se você quiser, tira o leite condensado e o açúcar, dá um gostinho de queimadinho lá no fundo. Naquela caldinha do pudim? A caldinha do pudim. Nunca pensei, delícia. Vou fazer pra você mandar aí. Eu gosto de canela. Gosta? Eu posso então mandar? Com canela. Vamos lá então. A Tininha se metendo aqui, gente, na minha família. Você podia provar sem, depois você prova. Aqui, Tininha, eu vou aqui no cantinho, ó. Tem um cravo. Cuidado, né, com o cravo. É diferente. Tava nervoso? Tava nervoso. Gente, gostinho diferente. Sentiu cítrico lá no final? Um cítrico no final que fica diferente. Né? Geralmente, assim, tá com o gosto do arroz o arroz doce, mas assim, com aquele toque gourmet. É o toque do chefe. Pra você fazer sucesso em sua casa, gente. Tem que ter diferencial, gente. Do arroz doce. Aprendi, gente, com o Masterchef.
Maravilhoso. Se você chegou agora e quiser a receita, vai no YouTube. Por favor, hein? Alguma dica mais, chefe? Não esqueçam nunca da pitada do sal, que é o realçador de sabor. Ah, é? O contraste do açúcar doce ali, ele vem no paladar inteiro. Adoro, gente, o jeito que ele fala. Agora, sabe que eu tô impressionada? Eu adoro paçoca. Adoro. E eu tô pensando, nunca fiz paçoca. Eu tô pensando que a paçoca, assim, vai ao fogo, aquela coisa. Eu falei, Gardênia, é muito prático fazer paçoca. Não é isso? Três ingredientes. Três ingredientes. O que é que a gente vai precisar para fazer uma paçoca? Amendoim torrado. Fala os ingredientes, quem sabe lá. Vai dar tempo até você providenciar os ingredientes aí do outro lado. Amendoim torrado, açúcar e uma pitadinha de sal. É isso que você precisa. Agora, com todo o seu charme, meu amor, olhe para a câmera 2 e fale assim, mas eu só vou ensinar a receita da minha paçoca depois do intervalo. Eu só vou ensinar a receita da minha paçoca depois do intervalo. Depois do intervalo! É, tem intervalo que a Pri Maria só dá um recado, adorou chamar. Você viu, Carlinhos, que charmoso para chamar o intervalo? Nossa, ele já pode fazer parte aqui. Agora deixa eu te falar uma coisa, fala. Tá? Gardênia e Diego, eu não tenho maturidade mais para ver esse programa. Por quê? Porque no outro dia você vê a quantidade de coisa que a gente come. Não. Agora eu vou ser obrigado a comer esse arroz doce e provar aquela paçoca depois que meu quiser. Meu amor, e o arroz doce tá diferente. Não, eu aguei aqui, água na boca. Não é? Viu? Tá diferente. Assim que a gente chamar o intervalo, corre. Nossa, olha só. Nossa senhora. E o chefe lá todo... Ó, todo roxinho, vermelhinho. Oxi. Porque eu falei pra ele chamar o intervalo lá sensualizando, gente. Sensualizando, olha aí. Vamos lá, vamos falar. Você começa ou eu começo? Você. Então eu quero perguntar pra você, você que procurou aquele carro ideal, você quando passa esse carro na rua, você fica, mas nossa, eu quero um carro desse? Adorei, mas eu gente. Quero estar dentro desse gente, carro aí. É? Eu quero estar dentro desse carro, não é aquele Jeep Renegade, eu quero esse Jeep Renegade. Então, olha, o Cap Mania vai sortear este símbolo de conforto da sua vida e é pra família toda, viu? Gente, eu não sei fazer esse... Mas eu posso... Sabe, mas eu posso sabe. Falar o seguinte pra você. No Cap Mania desta semana, você concorre a esse Jeep Renegade maravilhoso. Aí. Aproveitar a vida motorizada. Tem coisa melhor? Independência, não. Né? Já pensou? Viajar por aí nesse carro. Carrão, hein? Nossa. Ter um Jeep Renegade na garagem, só te esperando, bom, é né? Bom demais. É, muito bom. E ó, não é só o Jeep Renegade não, tá? Não, Carlos Alberto, não, Gardênia, não, tem mais. E tem um montão de prêmios no giro premiado. Você pode ganhar dívida zero no valor de R$1.000, reforma no valor de R$3.000. De novo, Pedrinho, isso. Dinheiro na mão de R$5.000 e muito mais. Sem falar nos 10 prêmios de R$1.000 que a gente sorteia pelo cupom. O pessoal encontra a gente na rua. Ah, Carlos Alberto, tira meu cupom lá domingo, tira meu cupom, é esse sorteio do cupom aí que a gente fica sempre falando. Gente, eu tô adorando, você hoje tá assim, você diferente. Vê? É, ah, é o mesmo jeitinho de sempre. Acesse o nosso site, que é o www.capmania.com.br ou acesse o QR Code aí na telinha, só pegar o seu celular, apontar. Hoje eu apontei pro lado apontar certo. Apontar a câmera do seu celular pro nosso QR Code aqui na telinha e garanta já seu título por apenas... R$5. Tem um Jeep Renegade e diversos prêmios prontos para serem seus. É isso. Acredite na sua sorte e mude de vida. Olha, você vem, vamos falar junto aqui? Vamos falar junto. Esquece o domingo, tá? Esquece ali o domingo. Ah, tá ali. É só... É sério? É só isso. É. Vamos lá. Cap Mania! Sua mania de ganhar! Intervalo. Isso, de novo, estamos aqui 9 horas da manhã. Daquele jeito. Nesse exato instante, vamos para um rápido intervalo. Mas você continue com a gente, porque já você vai saber como é que faz arroz doce com paçoca. É isso. Intervalo rapidinho, a gente volta já. Isso. Eu quero comer.
19 anos de muita informação, 24 horas no ar. As principais notícias do Brasil e do mundo. Hoje, 25 de junho, foi a celebração no Forte de Copacabana do aniversário da Band News FM. Você chegar aos 19, como a Band News FM, com sucesso, com uma marca registrada, com audiência, com receita, com faturamento, com parceiros, não é para qualquer um. Eu acho que mostra a força que tem por trás de um Grupo Bandeirante com um pilar muito forte da área de jornalismo, de credibilidade, mas também de uma equipe muito brilhante que participa, que comanda e que tem no seu entorno, vamos dizer assim, no grupo, produtos que nos orgulham, produtos que todos os dias também chegam ao telespectador do Rio de Janeiro, como, por exemplo, o produto que a Gardênia faz todos os dias na televisão. Teve aulão de yoga, sorteio de café da manhã para ouvintes e a programação transmitida ao vivo e a cores, direto do local. Os nossos ouvintes do Rio de Janeiro, em especial, né, são grandes protagonistas do nosso noticiário e da nossa história, atuam diretamente, contribuem, dando notícias junto com a gente, são os nossos olhos pela cidade, relatam o que está acontecendo, compartilham as suas informações. Então, nada melhor do que a gente fazer essa troca aqui pessoalmente, olho no olho, e é sempre muito gostoso poder fazer isso com quem é o grande responsável, não só por serem os olhos da Band News FM pela cidade, mas que a gente possa dar voz também, como a gente faz todos os dias a esses ouvintes. Na realidade, os ouvintes é que fazem a festa toda acontecer. A gente mora no Rio de Janeiro, que facilita demais. E aí, quando a gente vem pra rua sentir o calor, literalmente, dos ouvintes, é bom demais, porque o rádio é isso. O rádio é a companhia diária, é a gente junto com a ouvinte que tá fazendo a comida, com a panela de pressão e aumentando o radinho pra toda a informação. Isso enche o nosso coração de alegria e de felicidade. Sem dúvida, um dia para comemorar com a melhor equipe de jornalismo do Rio de Janeiro. É isso, gente. Um beijo, Rodolfo Schneider. Um beijo a todos. Aí, parabéns pelos 19 anos da Band News, do Grupo Bandeirantes também, sempre aí arrasando. Um beijo para todos vocês, Agatha, todo mundo aí. Beijo. Agora, olha só, a gente já começou aqui a preparar a paçoca. Amendoim, vamos repetir? Amendoim, açúcar e uma pitada de sal. É o que vocês precisam. Uma pitada de sal, gente, eu nunca imaginei que levava sal. Então, vamos pedir receita na tela mais uma vez, Tininha? Receita na tela, por favor. Paçoca, né? 300 gramas de amendoim torrado, 150 gramas de açúcar, 3 gramas de sal. Por que coloca sal, chefe? Pra dar... O realçador de sabor, né? O realçador de sabor é o sal. Mesmo quando se tem açúcar. Você mesmo pode dar melhor açúcar. Ah, é? Eu prefiro. É igual um agridoce. Uhum. O ombro, vamos supor aqui um ombro com a calda de abacaxi, laranja. Agora me fala uma coisa, o Diego. Por exemplo, é diferente eu preparar uma paçoca em casa? Comprar essas paçocas industrializadas é bem diferente, é bem, né? Diferente. Eu posso substituir o açúcar, por exemplo, colocar um açúcar mascavo? Pode. O importante é bater, porque o que faz a liga aqui é a oleaginosa, que é o quê? É o amendoim. Então o óleo do amendoim, ele vai soltar e agregar tudo, independente do açúcar. Ele vai ficar molhadinho. Vai ficar molhadinho. Depois que tá batido, a gente... Pode fazer no processador, liquidificador dá certo? No liquidificador dá certo. Dá Eu fiz certo? No liquidificador, vai ficar ali assim, ó. Igual... Mas dá certo. No processador, no liquidificador dá certo. E daí depois, se você não tem, por exemplo, essa forminha... Você pega a vasilha de casa, coloca. Ah, gente, ficou molhadinho, olha. Vem cá, Carlos Alberto. Olá, vem cá. Não você tem tá aí maturidade. Com o olho comprido, você não tem maturidade. Pra vir nesse programa, não tem, gente. Olha aí. Olha isso. Eu adoro amendoim, olha, adoro paçoca. Maravilha. Aí vai colocando. Arroz, isso aí, vai apertando, exato. E vai apertando. Que vai dando a liga dele. Mas se você não tem a forminha, você pode colocar... Na vasilha. Em um recipiente que você qualquer. Tem. Pode fazer um paçocão. Pode. Inclusive, se você quiser comer... Paçocão. Eu ia fazer pra você um paçocão. Eu quis, a gente vai fazer agora, né? Vocês são maldosos. Maldosos. Eu não falei com maldade. É uma paçoca seguinte, grande. A gente se você não tem um recipiente pequenininho, você pode fazer no maior. Foi isso, Carlinhos. Eu entendi. O paçocão é isso.
Esse pote foi que o chefe me deu, né, Dio? É isso, você quer misturar paçoca? Você queria, lembra que você queria misturar paçoca com arroz doce? Me diz se eu tô fazendo certo, que a gente tá quase acabando. Não, é que ele quer provar a paçoca com arroz doce. Ah, ele quer paçoca com arroz doce. É contigo mesmo. Vai, não, é com você agora, você me diz. Já pode? Tá liberado? Tá liberado. Dá licença, peraí. Agora eu quero ver a reação, né, do Carlos Alberto. Por favor, close no Carlinhos. No detalhe aqui, atenção, olha a colher se aproximando. Gente, as imagens são impressionantes. Tire as crianças da sala. É bom pra danar. Agora, olha, Zé, olha isso aqui. É um paçocão, hein? É um paçocão, não. Paçocão é uma paçoca média. E você vai provar a paçoca? Não, Zé, claro que eu vou provar a paçoca, gente. Chefe, quer deixar algum recado, mais alguma dica? Gente, a dica que eu dei pra você... terminar o programa, Olha! Então dá uma dica pra gente. Uma dica? Gente, uma dica. É, nós estamos o quê? No mês de julho, certo? E nós vamos ter o Festival do Nordeste. Dia 20 e 21, no Parque de Garota de Ipanema, no Arpoador. Gente, vamos lá. É comida, é arroz doce, tem paçoca, tá? Tem paçoca. Tem vai fazer paçoca. Um beijo pra você. Muito obrigada pela audiência, pelo carinho. Deliciosa. Amei. Obrigado, aprendi a fazer paçoca. Kátia Fonseca chegando com o Melhor da Tarde. Beijo! Muito bom, hein?